Essa vai ser a minha melhor vigarice. Oh, não! Olha a finura, é mais fina que o meu pau, velho. Quanto mais você bebe, cada puta. Olha o ratinho. Essa dali é uma coisa diferenciada. Eu sou muito bom pra morrer. Tem uma fogueira aqui, eu já marquei, já maior. Fica mais baixo pra ele. Mãe, puta que eu pariu! Vai. O que é? Bota ali na porra, 150, vai ser. Caralho, tô entrando no ar tão rápido! Puta merda! Até que me levaram da banana! Que isso, Otávio? Otávio, what the fuck, velho? O cara é um monstro, velho! É, pra me levar da banana! Tô em choque, por favor, socorro! Bora, biquinha! Que isso, mano? Eu nem vi! Eu nem vi o cara! Ai, meu Deus! Ih! Ó! Aê! É uma sacanagem derrubar tudo. Ah, tu tava na vida já. Os caras começaram a ficar vendo. Oh! Oh! Caiu! Não! É, só viu? Quer ver ele? Eita, porra! Ai, filha da puta! Socorro! Mãe! Mano, oh, do céu! Aqui, ó, ladrão, olha pra cá, olha pra cá!
tu matou eles no meio de água. Tu não me deu um dano depois que eu matei. Tu não me deu um dano. Não. Tá pegadinha. Quebra essa aí então, quebra essa aí. Quebra essa aí. Tô brincando, velho, quebra. Que pegadinha, cara. Pegadinha. Nossa. Eu não consigo. E essa escada é o contrário? Tá não. Não tá? Ô louco. É, que é agilidade de mouse. Agora tá pra cima, agora tá pra baixo. Que mouse que tu tem? É Logitech G403? Não, é HyperX você vai. Aí agora desceu. Tu jogar a granada, fedor. Dei 5 no fedor, dei 5 no fedor. 10, só a verdade. Já foi o Pitu.